onde o público também conhece e admira Pelé e os reis da pelota. O povo preserva tradicionais costumes, resistindo à ocidentalização, notadamente no traje das mulheres. A delegação brasileira foi recebida pelo então presidente Ben Bella em Palácio. Por onde passam, Pelé e Garrincha são as grandes estrelas. Pelé entrava em campo com a cabeça envolta por um pitoresco turbante, no país dos turbantes. Era o resultado de um ferimento que sofrera dias antes. Ben Bella participava de seu último ato público. Seria deposto 72 horas depois. Para a equipe brasileira, a partida com a Argélia era uma experiência nova e até perigosa. Menos pelo adversário que pelo campo, de barro batido e cheio de cascalho. Lances da partida e logo se manifestava a nítida superioridade dos brasileiros. Para os argelinos, o importante era encontrar tão categorizado adversário pela frente e receber dele as boas lições da arte do futebol. O público queria ver Pelé e o rei deixaria sua marca. Pouco depois, o gol anulado dos argelinos, em lance irregular assinalado pelo juiz. A equipe brasileira, apesar das dificuldades encontradas no campo sem grama, podia jogar tranquila, sem nenhum temor do futebol adversário. Pelé tomava todos os cuidados, pois entrar em campo sem condições, só para atender a torcida. Nos primeiros 45 minutos, a vantagem era de 2 gols e os bicampeões iriam repetir no segundo tempo o amplo domínio. Com Gerson no lugar de Ademir da Guia, o time ganhava mais mobilidade. E Pelé, apesar das precauções, tentava surpreender o bom goleiro local. Esse lance vai resultar no terceiro gol da equipe brasileira. Gerson. Terminava a partida com uma vitória sem problemas para a equipe brasileira. Os argelinos davam-se por satisfeitos. Tinham visto Pelé e evitado uma goleada.